Oi, pessoal, aqui é o William Girassol com uma simpatia. O povo pede, o povo fica agoniado quando eu paro de mandar simpatia. Nós vamos hoje fazer a simpatia de Santo Antônio. Você vai precisar de um papel pequeno ou uma foto sua e do seu amor. Nesse papel você vai escrever 7 vezes o nome do seu amor e 7 vezes o seu por cima. Se tiver data de nascimento, pode colocar. Se não tiver, não tem problema. Um Santo Antônio de chumbo. Tá? Que tem uma criancinha aqui que dá para tirar fora. Aqui, ó, você vê que aqui ele está com a criança e eu tiro a criança. Ele é oco por dentro. No nosso site nós temos www.williagirassol.com.br. Nós fizemos isso para ajudar você, porque muita gente via simpatia e não sabia onde adquirir o produto. Tá? Tem casas de artigos religiosos. Nosso vai cruzado, é muito melhor do que em qualquer lugar. E o perfume atrativo de Pombogira, que além de ser maravilhoso, que eu vou passar um pouquinho em mim, tá? Que além de ser maravilhoso, você passa para chamar homem, para chamar mulher, para dar aquela química gostosa, uma pessoa te olhar, mesmo você sendo feio, te achar lindo, tá? Porque o negócio é a química. Você vai escrever aqui uma foto, como eu disse, 7 vezes, um por cima do outro. Vai dobrar dobradinho, não tem preferência ser 7 ou 8 ou 10 vezes, bem dobradinho, tá? Para caber aqui dentro de Santo Antônio. Santo Antônio é oco, como eu já falei, você colocou aqui dentro, coloquei. Você vai acender, tá? Uma vela, mas antes de acender a vela, você vai botar o perfume de Pombogira. Coloquei, tá aqui o perfume de Pombogira, tá? Você vai banhar esse papelzinho aqui dentro. Já banhei aqui, você viu aqui, ó. Ó, dentro de Pombogira. E você vai acender uma vela, tá? Pedindo para Santo Antônio. Santo Antônio era menino, São Benedito era rapaz. Com a vela vermelha você vai pingar, tá? Vai pingar aqui. Aqui tá ventando um pouco, mas você já é um bom entendedor, já sabe o que eu tô fazendo, né? Aqui. Você vai pingar com a vela aqui dentro. Vai pingando, vai pingando, vai pingando, vai pingando, vai pingando. Quando pingar tudo, tampou. Você vai tampar o buraco do oco com uma vela vermelha. Aí você vai colocar o Santo Antônio assim. Vai colocar a vela vermelha que você pingou num cantinho, num prato branco, pode ser, ou em qualquer cantinho, que tem assentamento, tem Zé Pinita, pode colocar perto. Vai acender essa vela, tá? Vai acender essa vela. E esse Santo Antônio pequenininho você vai carregar na sua bolsa, no seu bolso, na sua carteira, e vai rezando todo dia, numa hora grande, no meio-dia, numa 6 horas, reze um Pai Nosso e uma Ave Maria, pedindo para Santo Antônio adoçar o seu amor, trazer o seu amor, amarrar o seu amor, trazer ele para perto de você, que se ele tiver com um amante lá, ou um amante, ou uma mulher, ou um homem, né, que seja amante, estiver longe de você, que ele tenha nojo da pessoa e volte para você correndo. É amor para sempre. Guarde Santo Antônio, não deixe ninguém colocar a mão. Simpatia não tem tempo. Se alguém dizer que tem tempo para você, está mentindo. Vai da sua fé, você rezou, as coisas acontecem. Então, entre no nosso site, adquira o perfume de Pombogira, que você pode usar, e o Santo Antônio de chumbo, tá? É www.williagirassol.com.br. E faça essa simpatia, guarde bem guardado, boa sorte, curta esse momento e essa alegria que você deverá ter. Um abraço, William Girassol.